rapaziada, estamos gravando mais um vídeo aqui pro canal do Otunado. Galera, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de mímica. Eu baixei esse aplicativo aqui, ó. Uma pessoa vai estar com o celular na testa, sentada ali no banquinho, e as outras vão fazer a mímica. Se acertou, não, se acertar vai pra baixo. Se quiser passar, põe pra cima. Entendeu? Não entendi foi nada. Vai, jogar. 3, 2, 1, vai. Tá, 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 calma. 3, 2, 1, vai. Peixe. Muito bom, velho. Borboleta. Não. É, pássaro. Passarinho. Nossa, muda. Que isso, olha que louca! Foi! Coloca o celular na testa pra continuar lá na outra roupa. Ah, não. Foi. Pássaro, passarinho, pombo, borboleta. Moleque! Pô, tem mó dele aí, o bagulho também, mano. Louco! Aú, cachorro! Não! Labrador, raposa! Acertei peixe, borboleta, raposa, jacaré e lobo. Rapaziada, agora é minha vez aqui, mano. Vou fazer esporte. E os moleques vão ganhar, vambora. Tênis. Acertou, pra baixo, pra baixo. Na baixo, na baixo, na baixo. Airsoft. Não, sobe, sobe, pra cima. É esporte, meu filho. Futebol. Hockey. Ski. É, pra baixo, pra baixo, burro. UFC, boxe, luta. Ele não vai saber. UFC é Muay Thai, Jiu-Jitsu. Pra cima, pra cima. Nossa senhora. Meu. Que isso? Três, pra cima, pra cima. Burro demais. Muito ruim. Não toma no meu time. Gente, agora é minha vez de escolher profissões. Não foi eu, não. Foi as meninas, mas vamos ver o que vai vir. Meu Deus, patriota. É soldado. Exército, bolsonarista? Não. É, lulista. Não. Pula, pula, passa. Não, não, tem. Passa, mano, não, isso tá muito fácil. Sobe, sobe, sobe. Ah, isso. É pistoleiro. Não, é policial. Não, isso, pra baixo, pra baixo. Pra baixo. Pra baixo, abaixo. É difícil. Não. Ai. Príncipe. Coroa, rainha. Isso, pra baixo, pra baixo. Pra baixo. Aí. É enfermeiro. Então, faz o isso, isso. É parida. Parida, profissão, parida, profissão bolsonarista. Médico, pediatra. Isso, não tem mais, tem mais. Não, acabou. Acertei quanto, acho que foi parida. 3, 2, 1. Pato, pássaro, não vai pra frente. Galinha. Aí, pra baixo, pra baixo. Pássaro, pato. Ele não vai acertar mesmo. Pintinho. Não. Galinzinha. Galinzinha. Peixinho. Porra, passa, passa. Galinha, pato. Pintinho. Passa, gente, não sei. Piolho. Aí, pra baixo. Curinha, curinha. Dá tempo! Ah, não, viado! Não posso, mano! Calma, calma, calma! Cobra, cobra! Nossa, viado! Eu achei que foi. Galera, começou a vez das meninas. Eu vou começar fazendo animal. Vamos ver aqui se isso vai dar certo. Vai. 3, 2, 1. Flamingo, avestruz, pássaro. Sim, baixa, baixa, baixa. Tigre. Sim, baixa, baixa. Pato. Não. Galinha. Baixa. Cima, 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 cima. Cima. Cavalo. Baixo. Aranha. Acabou. Era lua, não era? Não me lembro. Pássaro,
tigre, galinha, cavalo e aranha. Galera, a Bela fez animal e agora eu vou fazer esporte. Vamos ver se isso vai rolar, hein? Você consegue? Bora. Não, não, é assim, é assim, é assim. Assim. Karatê. Isso, isso. Você consegue? Balé, ginástica olímpica. O que é ruim? Bom. Eu tô louca. Desempregada em profissões. 3, 2, 1. Designer. Quase, quase. Não tá. Quem botar ela na nossa amiga? Ela não tá fazendo nada. Escritora. Desenhista. Artista. Pintor. Escutou, né? Tradução. Jornalista. Empresário. Alguma coisa de conversação. Não é tradução. É perto de tradução. O que é seria isso? A profissão do tradução. Aqui, né? E vou ter com boas notícias. Que eu? Consegue falar pra mim, por favor? Mas foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nada, tá? E logo aí mais vídeo pra vocês. Falou!